Em 1993, aos 17 anos, Luana Piovani começou a namorar o falecido empresário João Paulo Diniz, na época com 30. O namoro durou apenas alguns meses. Luana também namorou o ator Guilherme Fontes, em 1994, na época em que ele atuava na novela A Viagem. Eles ficaram juntos por 4 meses. Começou a namorar o ator Rodrigo Santoro em 1997 e eles ficaram juntos por 3 anos. Luana traiu Santoro publicamente com o empresário baiano Cristiano Rangel. Eles foram flagrados juntos no carnaval, quando ela ainda namorava Rodrigo Santoro. Após o flagra, Luana engatou um namoro com Cristiano Rangel e eles ficaram juntos por 2 anos. Em 2002, começou a namorar o ator Paulo Vilhena, mas o namoro durou apenas alguns meses. Luana também teve um rápido envolvimento com o modelo Caco Ritchie. Ainda em 2002, se apaixonou pelo ator Marcos Palmeira quando atuaram juntos na peça Mais Uma Vez Amor. O namoro durou 7 meses. Luana também teve um rápido envolvimento com o ator Rodrigo Hilbert. Em 2003, começou a namorar o empresário Ricardo Mansur. Foi um namoro cheio de idas e vindas. Ao todo, foram 2 anos e 9 meses de relacionamento. Após o término com Ricardo Mansur, engatou o namoro com o ator Dado Dolabella. Entre idas e vindas, eles ficaram juntos por quase 3 anos e a relação chegou ao fim de forma polêmica. No final de 2008, começou a namorar o empresário Felipe Simão. O relacionamento, que durou cerca de 1 ano e meio, chegou ao fim em 2010. Em 2011, começou a namorar o surfista Pedro Scooby e, em março de 2012, o casal teve seu primeiro filho, Dom. Eles se casaram oficialmente em 2013 e, em 2015, nasceram os gêmeos Ben e Liz. O casamento chegou ao fim em 2019, após 8 anos de união. Após o fim do casamento, assumiu namoro com o jogador de basquete israelense Ofek Malka. O relacionamento durou 1 ano. Em janeiro de 2021, começou a namorar o empresário Lucas Bittencourt. Eles estão juntos há 2 anos e mantêm o relacionamento de forma discreta.